Calma, calma, guys, calma, calma. Ai, errei de novo, mano. Calma. Tô nervoso. Ó! É o foguete, moleque, sério. Esse combo aqui é o bicho, velho, fica vendo. Ô, esse combo aqui é papo reto, não tem como. Ai, errei de novo. É muito difícil, velho. Tem como ir mais rápido, velho, calma. Imagina o cara tá encostado aqui na wall e pá, tá na moral. Nossa, padrinho, você é louco, filho. Esse combo aqui é o bicho, velho. Não tem como você não ser engajado, velho. Juro por Deus, véio.